sou do povo Vaçu Cocal, do município de Joaquim Gomes. É, hoje sou liderança aqui no meu povo e também atuo como coordenadora de mulheres indígenas de Alagoas Sergipe, pelo Departamento de Mulheres da APOINE. Minha militância indígena é há mais de 15 anos, né? No início eu tive muita dificuldade, mas com a ajuda de alguns parceiros, né? De alguns indígenas, de alguns militantes, tanto mulher como homem, né? A guerreira Maninha também me deu muita força. E os desafios foram muitos, por ser uma mulher, uma liderança indígena. Enfrentei muito preconceito, tive muitas dificuldades, mas ao longo desses 15 anos eu conquistei muitas amizades, aprendi muito, né? Hoje sou uma liderança empoderada, graças a Deus. Hoje eu posso dizer que eu sou uma guerreira, porque por ter participado de tantas lutas, né, a nível de Nordeste, a nível de Estado, a nível de Brasil, participei de uma Comissão Nacional de Mulheres chamada Voz das Mulheres Indígenas. Também estou participando dessa coordenação, que as dificuldades são muito grandes para a gente coordenar as mulheres por falta de apoio, tanto financeiro como apoio humano. Né? Porque quando se trata de mulher indígena, acho que o preconceito é maior, porque muitos não acreditam na força da mulher indígena, na capacidade dela ocupar os espaços, né, de discussão igual o homem. Então a gente também sofre esse tipo de preconceito. Mas graças a Deus eu só tenho a agradecer a todos, principalmente a minha organização, né, indígena, que é a Articulação dos Povos e Organizações Indígenas do Nordeste, Minas Gerais e Espírito Santo, que é a APOINE. E se não fosse essa organização também, era mais difícil ainda lidar nesse cenário nacional como local. Ah, eu sinto muito orgulhosa, né, e realizada, porque só o fato de eu ser uma liderança, compor o quadro de liderança da minha aldeia, para mim eu me sinto uma mulher vitoriosa. É assim, principalmente aqui no meu povo, mulher não podia ser liderança na época, né? Há mais de 30 anos atrás. E eu, desde criança, que eu tinha aquela vontade. Quando eu via meu pai lutando, eu tinha aquela vontade também de entrar na luta. Quando eu crescer, eu ser uma guerreira, ser uma liderança. Daí a minha inspiração veio do meu pai, sabendo que eu sofri muito preconceito por ser mulher, mas o cacique na época deu a oportunidade de ter uma mulher dentro do quadro de liderança. Então, para mim, foi difícil, mas graças a Deus eu consegui. Consegui me inserir no conteúdo da nossa escola a questão diferenciada, a questão da cultura. E outra coisa também foi ter participado de uma luta para conseguir um centro comunitário para minha aldeia, onde a gente possa fazer nossas reuniões, nossas oficinas com a juventude. Eu sou mãe, né? Tenho 9 filhos, 5 homens e 4 mulheres. E assim, quando eu, muito jovem, parei de estudar para tomar conta de casa, né, dos filhos. E eu trabalhava duro na enxada, cortava cana, cobria cana, plantava roça. E eu queria ir mais além. Tinha um sonho de estudar e sair daquela vida ali que eu estava, no sofrimento. E consegui um emprego pela prefeitura. No ano seguinte veio um concurso público, eu fiz para merendeira e passei, pude criar meus filhos, pude estudar. Né, terminei o ensino médio, fiz uma pedagogia e hoje eu me sinto uma mulher realizada de ter passado por tantas lutas, tanta dificuldade minha, e hoje eu me sinto uma mulher completa. Eu me sinto uma pessoa que representa, e eu deixo aqui um recado para a geração mais jovem, que nunca deixe de lutar, porque as dificuldades vêm, mas a gente não pode desistir. Porque tudo que a gente tem hoje
foi através de luta dos nossos antepassados e dos nossos guerreiros e guerreiras atuais.